Fluminense tem mais um clássico pela frente. Desta vez é contra o Botafogo no Engenhão, às 18h30 da noite deste sábado, pela 7ª rodada do Campeonato Brasileiro. O duelo marca o encontro de dois dos melhores ataques da competição e pode valer a liderança. O tricolor é o terceiro colocado com 13 pontos, enquanto o alvinegro é o primeiro com apenas 2 pontos a mais. Para o clássico, o time do técnico Fernando Diniz teve 2 treinos e finalizou a preparação na manhã desta sexta no CT Carlos Castilho. Veja algumas imagens. Descansar, né, preparar a equipe para o próximo adversário, né, a gente sabe que a equipe está muito bem no campeonato e todo mundo está bem preparado, vem trabalhando pelo professor, sua comissão, e agora vamos descansar, que amanhã tem uma guerra pela frente e vamos buscar a liderança. O Fluminense ainda teve uma visita para lá de especial. A técnica da seleção brasileira feminina, a sueca Pia Sundhage, esteve no CT Carlos Castilho. Além de conhecer cada detalhe da estrutura, Pia ainda acompanhou o treino do técnico Fernando Diniz e recebeu das mãos dele uma camisa do Fluminense com o número 12 e o nome de Marcelo, jogador que Pia é fã. I really liked when they were playing, and it's very intense. Of course, high pressure and so on. And I was sitting on the sideline, and I can see how technical some of these guys are. And it's so fast, and they change the direction. And I think, if compared to the women's game, this is faster. But we're getting there with the women as well. So I really appreciate that intensity, really.
E Tricolor, 2 horas antes da bola rolar, a partir das 4h30 da tarde, você tem um encontro marcado com o Boteco Betano Tricolor. O convidado é o ex-goleador do Flusão, Tuta. Na sequência, a equipe Flu TV transmite em áudio todas as emoções do clássico Vovô. Até lá!